Só tomem cuidado com aquilo que aconteceu com o Pedro. Álcool é uma droga, entendeu? Ele é uma droga lícita, como um cigarro é uma droga lícita. Eu não vi aqui ninguém fumar, só uma moça que vive no Rio de Janeiro que fuma. O cigarro é uma droga lícita que mais faz muito mal para a saúde. Mesmo moderado, agora o álcool faz mal se abusado. Então tem que tomar cuidado que álcool mata, entendeu? Obrigado, desculpa alguma coisa. E quando vocês quiserem vir aqui, eu tomar uma cozinha, vocês veem o dia que vocês quiserem, tá bom? E vocês não ligam pra ela, sabe o que que é? Que ela me acha o melhor vô do mundo. Hein?
desculpe a bagunça, porque aqui nós estamos em construção, né? Não, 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 não,